Oi, Liz. Quem tá fazendo 8 meses? Tá crescendo, minha bolodinha. Tá crescendo. Tá crescendo. Deus é maravilhoso. Olha como que ela tá grande. Ih, meu amor. Parabéns, minha pituquinha. Agora ninguém segura mais esse bebê. Ninguém. Né, César? César tá bravo? César tá bravo. Não pode ficar bravo. Liz. Liz? Olha pra mamãe. Liz. Dá tchau, então. Não dá tchau, então. A mamãe hoje vai levar César pra loja de brinquedo. Só se ele for um bom menino. Se ele não for, não vai não. Então, pega aqui, ó. Aí. Tchau.